Ângulo diferente não quer dizer foto na diagonal. É, eu sei que tem muita gente que gosta de foto na diagonal. Agora entra uma questão particular minha. Eu não sou a favor de foto na diagonal. Nosso cérebro não é trabalhado, ele não funciona na diagonal. Nosso cérebro funciona na vertical ou na horizontal, retrato ou paisagem. Ele não enxerga torto, 45 graus para a direita, 45 graus para a esquerda. Para mim, sempre fica desagradável. É difícil eu ver uma foto com um enquadramento diagonal que eu goste, que me faça bem, que me passe uma coisa boa. Sempre tem algo incomodando. E fazer foto com ângulo diferente não é você girar o ângulo da câmera. É você se posicionar de modo diferente. Se você gosta de fotos na diagonal, estou falando, nenhuma verdade é 100% na fotografia. Tudo é versátil. Mas eu, uma opinião minha particular, eu não gosto de foto na diagonal porque o nosso cérebro não trabalha assim.